O que, que você acha de utilizar recursos públicos para realizar crítica a políticos que já não estão mais no poder? Interessante isso daí, interessante. Ó. Depois de criticar Bolsonaro, inclusive você com a paga post. Ah, então olha o que aconteceu. A Secretaria de Comunicação do Governo Federal publicou no domingo 15 uma série de posts escritos pelo chefe da pasta, o deputado federal Paulo Pimenta, contra o ex-presidente Jair Bolsonaro. O petista criticou Bolsonaro por, suposto, por, por, su, por supostamente divulgar fake news. Segundo Pimenta, Bolsonaro gastou 300 bilhões de reais para se manter no poder, às custas da desinformação. O Brasil assistiu nessa eleição, abre aspas, né? O Brasil assistiu nessa eleição a mais poderosa máquina de desinformação e uso de recursos públicos para eleger um candidato, afirmou Pimenta. Mesmo assim, Bolsonaro foi derrotado, mas o bolsonarismo continua vivo, imobilizando, imobilizado nas ruas e redes sociais. A série de publicações foi feita no perfil pessoal do Twitter do Paulo Pimenta. Então, beleza, o perfil pessoal dele faz o que ele quer. E replicado nos canais oficiais da SECOM. <laughs> então, vimos aí um breve exemplo de um órgão público a favor de interesses políticos, interesses idealistas, né? Interesses aí que não são do país, mas de um indivíduo ou de um grupo de indivíduos. Ato vedado no parágrafo 1 do inciso 22 do artigo 37 da Constituição Federal. Abre aspas. Primeiro, a publicidade dos atos, programas, obras, serviços e campanhas dos órgãos públicos deverá ter caráter educativo, informativo ou de orientação social. Dela não podendo constar nomes. Opa! <laughs> Já pegamos aí símbolos ou imagens que caracterizam promoção pessoal de autoridades ou servidores públicos, e claro, promoção pessoal seja negativa ou positiva, obviamente. E depois da repercussão aí, aí vem, né? Depois da repercussão negativa da publicação, a Secom foi lá e apagou a postagem, né? Deita aqui o print do post dele, né? Porque de fato é, é bom deixar registrado certas coisas. Porque depois amanhã amanhã ou depois vão falar que não existiu, não, não teve nada disso, né? Igual também quando o senhor Inácio falou que nos momentos em que houveram aí protestos e manifestações de esquerda, nunca que houve quebra, quebra, quebra ou forma de agir igual esses malditos manifestantes aí que invadiram o Distrito Federal, né? Daí passou vergonha, o pessoal logo em seguida já foi publicando né a fala dele e o pessoal botando fogo em coisa, que fazendo quebra quebra tudo mais fora né, fora ainda a questão que a gente não considera por exemplo o PCC e organizações criminosas como integrantes do PT, eles não são integrantes, são só apoiadores tá então para quem pensa ou imagina né, para quem achava que era a mesma coisa não é a mesma coisa gente o fato do PCC e das organizações criminosas apoiarem o PT não faz delas parte do partido, tá? São apenas apoiadores. Tem que falar porque às vezes o pessoal confunde, né? Às vezes uma coisa ou outra é muito parecido, mas nesse caso aí tem que deixar claro e vamos, vamos ser sincero aqui. Então é isso aí, tá gente? Vamos, oh, senhores, vamos evitar aí realizar é, críticas de opinião pessoal, né? E que nada tem a ver com a situação do país de fato. E, enfim. Atacar adversários políticos utilizando utilizando-se o dinheiro do povo.